Queridos amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Poptopia. Eu sou o Daniel e no vídeo de hoje eu falarei com vocês a respeito de Em Busca do Pássaro do Tempo. Esse lançamento da Comic Zone, né, que está se consolidando como a casa da alta fantasia em quadrinhos aqui no Brasil. Digo isso porque no ano passado eles já lançaram Sangue Real, Saria, Eu Dragão, que são todas obras que mexem com essa ideia do homem medieval, do homem primitivo, lidando com questões mágicas, sobrenaturais e questões aventurescas, sagas. Sagas, algumas vezes palacianas, outras vezes territoriais. E aqui a gente tem, basicamente, essa ideia de uma saga. Em Busca do Pássaro do Tempo, inclusive, está aqui como subtítulo a saga completa, porque reúne os três volumes desse grande evento, né, desse arco. E é uma saga de exploração de um universo completamente novo. E nisso eu já vejo semelhanças, como, por exemplo, o universo de Star Wars, né? A gente vai conhecer povos, criaturas, territórios completamente saídos da imaginação dos seus criadores. É que a gente está falando de Serge Letrand e Régis Loisel, acho que é assim que pronuncia. É uma fantasia clássica, onde a gente vai acompanhar a Pelice, que é a personagem título, né, dessa obra, enviada pela sua mãe em busca de um aliado, que é o Bregon. E junto com esse aliado, eles têm uma missão, que é encontrar o Pássaro do Tempo. Por quê? Porque a terra onde eles vivem está ameaçada pelo retorno de uma divindade maligna, né, que é o Ramor. Então aqui a gente tem uma trama que começa de um plot bastante simplório: capturar um artefato mágico, né? Isso você vê desde Harry Potter até em Senhor dos Anéis. A jornada do herói por trás dessa captura, a saga pela qual esses personagens atravessam até conquistar seu objetivo, é o que promove o encantamento no leitor, é o que promove o envolvimento no colecionador com uma obra desse porte. Aqui a gente está falando de um quadrinho que tem 224 páginas em capa dura e um tamanho avantajado, né? Ele é ligeiramente maior que um quadrinho em formato americano. Isto posto, a gente tem que partir para falar sobre os personagens. Pelice, Bregon, a sua mãe Mara, e a mãe da Pelice, e outros muitos personagens que surgem aqui, são peças em um tabuleiro fantasioso bastante complexo. Complexo porque esse quadrinho ficou alguns dias em uma posição estratégica que é na minha cabeceira de leitura, né? Normalmente eu leio com muita avidez os lançamentos, até para trazer para vocês o conteúdo aqui em primeira mão, mas esse aqui eu resolvi apreciar como um bom vinho, né? E saboreando, vendo os capítulos, acompanhando a evolução da saga da Pelice. A Pelice, ela tem primeiro uma dificuldade em convencer o Bregon a acompanhá-la nessa aventura. O Bregon, eles são contrapostos, né? A Pelice é jovem, bonita, sensual, rechonchuda, tá sempre vestindo aqui uma roupa até certo ponto que deixa a beleza dela vir à tona. E o Bregon é um guerreiro idoso, experiente, mal-humorado, cansado já. Juntos com o seu animalzinho de estimação e ao longo da jornada acompanhada de outros personagens, eles vão tentar sobrepujar uma série de desafios. E aqui o roteiro é um roteiro que ele foge do convencional, não só na criatividade dos desafios que esses personagens vão passar, não só na criatividade de terem que atravessar territórios inóspitos, na criatividade com a ideia de terem que lidar com antagonistas bastante agressivos, mas também com a questão deles, ao longo da jornada, irem se conhecendo, irem se acostumando uns com os outros, irem se adaptando uns aos outros, né?
Um dos aliados aqui vai ser um ex-aprendiz do Bregon, e ele é um cara bastante duro, né? Ele é um cara deformado, que ele usa um capacete, então ele tem todos os motivos para ser ranzinza. E ele passa boa parte da história sendo ranzinza, mas lá adiante a gente consegue ver uma humanização desse personagem, né? Isso aqui é um clássico do quadrinho franco-belga, né? E a gente vai ter essas ideias originais de narrativa bastante rica. Você pode perceber que em uma única página tem muita informação acontecendo, mas também é um quadrinho difícil de você classificar, porque ele poderia ser considerado em alguns momentos, se não ficção científica, mas uma fantasia, assim, com alguns elementos de ciência. Tem a questão do Deus versus o mito. A Mara, ela tem essa coisa de mandar a filha em uma missão perigosa ao encontro de um homem idoso que vai ajudá-la, que vai montar uma mini equipe, que vai tentar se aliar a um príncipe estrangeiro, que esse príncipe estrangeiro, ele é bastante esguio. Às vezes parece um Loki, às vezes parece um personagem que está mais jogando contra do que a favor. Tem uma descoberta de que talvez ali, na verdade, não sejam aliados, mas sim uma família. Tem uma série de coisas que são plantadas ao longo da jornada e a gente vai começando a se acostumar com esses personagens. Tem humor também, não deixa de ter humor, né? Essas criaturas e esses povos originais, eles fogem bastante do layout convencional ocidental. Mas eu acho que é uma história sobre isso, sobre paternidade, é uma história sobre pais e filhos, é uma história sobre amigos, sobre aliados, sobre confiança. E essa aventura, ela lembra muito outros grandes. Eu já falei aqui Senhor dos Anéis, de repente Bone, né? Quem gostou de Bone, a tendência é curtir. Embora eu acho que essa Em Busca do Pássaro Dourado seja muito mais bem elaborado, muito mais bem desenvolvido, né? A gente tem um personagem que é o Bobo. Ele é um personagem que aparece em alguns momentos ao longo da saga e ele é totalmente perturbado, né? Ele é como se fosse um senhor Mrs. Pizzlick lá do Superman. Ele é como se fosse um homem impossível da Marvel. Enfim, aqueles caras que você não sabe o quão aleatório vai ser o raciocínio dele, o poder que ele vai usar, e ele acaba desempenhando um papel fundamental. Acontece que, à medida que os personagens conquistam seus objetivos, encontram uma concha, depois eles vão para um templo, depois do templo eles acabam indo para o território onde o pássaro do tempo realmente está, a situação ela vai ficando cada vez mais difícil, cada vez mais complexa, né? O objetivo de ser alcançado, mas eles não desistem, eles persistem, eles prosseguem. E a narrativa ela vai entregando cada vez mais informações que a gente desconhecia no começo da história, e você vai se prendendo e se aproximando cada vez mais destes personagens, né? Acaba que quando você chega lá pela página 140, 150, eu tenho a sensação que vocês já se tornam bons amigos. E é como se fosse aqui, vou de novo fazer referência à Sociedade do Anel, né? Quando o grupo sai em busca do Anel, vai juntando ali elfo, anão, homem e todo tipo de criatura, hobbit. E aqui tem um pouco disso, né? Cada um em algum momento vai brilhar, cada um em algum momento vai ter a sua chance de se mostrar relevante na missão. Um quadrinho diferente, um quadrinho muito rico. Eu fico muito feliz da gente estar tendo a oportunidade de ler esse material aqui no Brasil. Com certeza, o meu amigo Matheus, lá do Talk HQ, está felicíssimo porque ele pediu isso Em Busca do Pássaro do Tempo durante o ano 2022, 2023, intensamente. E agora esse quadrinho chegou. Parece muito aquele Em Busca da Aventura, é isso? Caçadores de Aventura que a Disney fazia lá com o tio Patinhas, Mickey, os sobrinhos do Pato Donald, porque a cada nova aventura vai surgindo um novo obstáculo, um novo objetivo. Claro que aqui tem, em alguns momentos, uma pitada de sensualidade com questão de explorar o lado mais feminino da pelice. Tem esse lance paternal do Bregon, tem as traições por causa do Burrog.
e o príncipe e todas as questões geopolíticas envolvidas aqui, mas com certeza é um universo incrivelmente fantástico, muito, muito interessante de ser explorado, e eu fico na expectativa de que esse material desempenhe bem para que a Comic Zone traga as continuações, os outros tomos deste universo criado por Serge Letendre e Regis Luzel. Esse foi o Poptopia de hoje. Se você não for inscrito, se inscreva. Ajude o nosso canal a crescer e a ganhar relevância nessa concorrida plataforma. Afinal, falar de gibi é sempre bom. Comentar um clássico do quadrinho franco-belga, melhor ainda. Forte abraço. Até a próxima.